Hello, Dan. Hello, Dan. Bom dia, Jim. E o ferimento? Ah, vou sobreviver, mas estou preocupado com centenas de nossos compatriotas. Ah, estava sem soldado nenhum. O que podia fazer? E sem armas. Eles devem ter fugido com os canhões. Dan, eu tenho ordens para você. Deve dar um jeito de penetrar em St. Vincent e tirar Cobb de lá. Cobb? Philip Cobb, um professor, um patriota. Parece um gênio. Ele inventou o código secreto que o Exército Continental usa e está usando há meses. Se os ingleses o fizerem falar, conhecerão cada movimento da tropa e ordem de batalha de Albany a New Orleans. Nenhuma chance de mudar o código? Claro, mas há muitas mensagens que continuam circulando. Se conseguirem o código de Cobb, poderão decifrar as mensagens para localizar homens em cada cidade e país. A rede toda será decifrada como um primeiro livro escolar. Tem certeza de que conhecem Cobb? Não. Certeza não. Mas esse código daria a vitória ou a derrota. Se não puder tirar Philip Cobb de lá, você terá que matá-lo. Professor Cobb! Abra a porta! Abra a porta, professor Cobb! Vamos, professor, abra! Professor, abra essa porta! Abra a porta, já disse! Abra a porta, professor Cobb! Muito bem, arrombem. Professor Cobb, o senhor está preso. Sim, eu sei. E sabe também que esta cidade está sob a autoridade militar britânica desde as 8 da manhã? É sob essa autoridade que venho lhe ordenar que entregue todos os papéis, notas e memorandos em seu poder. Eu já não tenho mais nada em meu poder. Está tudo ali. Seu negócio aqui, senhor? Qualquer tipo de serviço pesado que precisem. Carregar tijolos, achar lenha, carregar carroças. A cidade parece deserta. Onde estão todos? Em suas casas, senhor. Fora de encrencas. Encrencas? Como assim? Essa comunidade está sob lei marcial, senhor. Se pretende entrar, tem que me entregar o rifle. Ah, não pretendo mesmo demorar-me muito em St. Vincent. Pode retirar quando estiver de saída. Há um toque de recolher. Se for visto na rua à noite, será enterrado com todas as honras, senhor. Ah, não esquecerei isso, não. Ah, como vai a padaria? Daniel Boone, quando chegou aqui? Cheguei agora. Foi difícil chegar aqui? Não. Ainda faz aquele doce de passas com mel? Sente-se. Como vão as coisas, Daniel? E a família? Bem, e a sua? Ah, todos estão bem por aqui, exceto o que há por aí afora. Há uma barreira na cidade. Quantos homens há por lá? Somente aquilo que viu. O
Onde fica o acampamento? Apenas a 3 milhas e não há cercas. Não está pensando em ir lá, está? Depende. Que sabe de um homem chamado Cobb? O professor? É. Imaginei que houvesse algo estranho nisso tudo. Veio aqui vê-lo? Sim. Por que estranho? É estranho que eles não se preocupem com ele. E eles não o prendem no acampamento. Eu vi esta manhã entregar o pão em Clifford House. Eles o puseram lá? Sim, num aposento do segundo andar. Com 2 soldados e 1 oficial. Ele estava bem quando o viu hoje? Um tanto pálido. Viu apenas um instante. Eles o transportavam da sala de aula. Dan, o que entende um professor de táticas militares? Acredite minha palavra, ele é importante. É a primeira vez que o vejo. Burton. Coronel George Burton. Esses índios exigem alojamento interno. Sim, senhor. E o prisioneiro? Está no segundo andar, senhor. Maxona, venha comigo. Cavalheiros, por favor, queiram seguir-me. Acha que ele está aqui pelo professor? Eu acho. Dan, se ele souber, não irá dificultar sua missão aqui? Acontece que eu nunca o vi de perto. Sempre vi a grande distância. Sempre viaja escoltado por índios? Nem sempre, mas é cheio de surpresas. Essa padaria tem carroça de entrega suficiente para levar 2 homens? Levará 3. Ah, eu alojei os índios lá no salão, senhor. E no salão existe lareira? Sim, senhor, mas acho que não será necessária. A temperatura está quente. É, sim. Mas nossos aliados têm vários usos para o fogo. Que você aprenderá sem dúvida, não em primeira mão, eu espero. Não estou entendendo, senhor. Eu fiz um estudo das diversas tribos dessas áreas e descobri que o Ottawa é a mais avançada na arte da persuasão, conveniente ao meu trabalho. Não é assim, Maxwell? Não sou um juiz do seu trabalho. Como vê, são mal-humorados. Entretanto, eu sei lidar com eles. Fiz um tratado de guerra e agora são nossos aliados. Isso satisfaz sua curiosidade, tenente? Sim, senhor. Desculpe. Ótimo. É, mande entrar o senhor Cobb. Eu estou curioso para vê-lo de perto. Pois não, senhor. Deixe estar. Não há magia nisso. Pelo menos do seu tipo. Não há figuras. Eu sei ler. Ora, veja, mas que beleza. Ele sabe ler. Diga-me, meu erudito amigo. No vasto tesouro onde adquiriu saber, existiria um manual que ensine um índio Ottawa a dirigir-se a um oficial britânico? Isso não é mencionado no tratado de guerra. É um jurista de prisão. Que aborrecido. Oh, ótimo. É o professor Cobb. Eu quero saber por que fui trazido aqui sem acusações formais contra mim. Vamos nos explicar, senhor. O senhor vai desperdiçar meu tempo e o seu tempo fingindo que foi trazido para cá injustamente e sem ordens. Esta é minha sala de aula. Eu leciono e não estava ciente de que havia alguma lei proibindo isso. Sente-se na primeira fila, por favor. Mais uma vez, eu exijo... Que adianta. Não está saudável. O senhor é médico? Talvez. Contudo, não trato de males do corpo. O governo de sua majestade utilizou-me para tratar tipos mais perniciosos de doenças. E se nós nos pusermos de acordo... Fala demais, senhor. Vá direto ao seu objetivo. É assim que fala com seus alunos? Os meus alunos têm de 6 a 14 anos. Eu suponho que um homem de sua idade deveria saber melhor. Eu ensino língua inglesa. Suponho que o senhor seja inglês. Sim. E o senhor é o impertinente. Para definir qual de nós é impertinente é questão de opinião, coronel. De todo modo, não acredito que perderia muito pela atitude assumida.
Não muito. Especialmente se perdeu sua mulher e seu filho nessa rebelião idiota. O senhor não é apenas um impertinente. É um insensível e um rústico. Minha esposa e meu filho não lhe dizem respeito. Mas o senhor sim, professor. O senhor sim. Eu venho há muito, muito tempo observando o seu trabalho. O senhor pretende ser razoável? Sobre o quê? Eu fui autorizado a fazer-lhe a seguinte proposta. Sob entrega do seu código, receberá pelo Banco da Inglaterra a soma de 10 mil libras esterlinas. Sairá livre, sem ulteriores queixas ou ações contra o senhor. 10 mil. Quantia tentadora. Um homem viveria confortavelmente com 10 mil. Que pena. Senhor Cobb, tenho aqui em meu poder documentos apreendidos que provam, sem dúvida alguma, que o senhor é o autor desse código. Entendo. Então, senhor, sua resposta? Não. E é definitiva? Senhor Cobb! Estava apenas pensando. A senhora Cobb se orgulharia sobre o Banco da Inglaterra. Sim, senhor. Minha resposta é definitiva. Acabe logo com isso e ordene minha execução. Mas não é assim tão simples. Venha aqui, sim? Este é Max Swanner, capitão guerreiro de nossos aliados, os Ottawas. Ningwa Ndikotaka. Oh, ele fala inglês. Eu sei disso. Conheci muitos compatriotas seus, admiro-os. Então deve estar a par dos costumes de sua tribo. Um pouco. Em particular, em relação aos seus prisioneiros? Isto é, prisioneiros importantes. Tortura. Não havia pensado nisso. Ótimo. Agora, vai concordar? No meu estado, eu morreria em 5 minutos. Ao contrário. Aqui o nosso Max Swan e seus colegas garantem que podem conservar um homem nesse lado da morte. O lado penoso, Sr. Cobb. Pelo menos durante 24 horas. É uma espécie de jogo. Chamam de mundo dos ricos na religião deles. O prisioneiro é tratado como convidado de honra num grande banquete. É alternadamente torturado e alimentado. Nos seus períodos de descanso, ele deve levantar brindes, contar histórias e brincar com seus torturadores. Tudo isso depende da capacidade dele para suportar a dor. No seu caso, Sr. Cobb, eu espero que quando sua hora chegar, gritará por misericórdia, suplicando para que o matem ou coisa assim. E por que sujeitar-se a tal misericórdia? Diga ao Sr. Cobb que eu falei a verdade. E que se eu ordenar, executará a tortura como foi descrita. Ele disse a verdade. Obedecerei suas ordens. Foi combinado no nosso acordo. Eu lhe darei tempo para refletir. Pouco tempo. Guarda! Dê-me o que peço e mandarei embora esse selvagem. Se há um selvagem aqui, não é esse Ottawa. Pode levá-lo. É tão frágil. Não quero arriscar-me a perdê-lo por incompetência sua. Eu acho que é injusto submeter esse homem a tal experiência. Mas nós não somos incompetentes. Eu julgarei isso. Escolha 2 índios para uma festa de invasão. Para que fim? Está vendo isso? Poucos homens de sua raça serviram a coroa a ponto de merecê-las. Não acompanhará esses poucos até que aprenda a obedecer.
Não tenho desejo nenhum de ser oficial. E eu não pertenço ao seu séquito. Diga-lhes que sigam pelo rio umas 10 milhas para uma cidade chamada Kimberley. Entrarão na cidade protegidos pela escuridão. Capturarão essa pessoa e a trarão para mim aqui. Mais alguma dúvida? Não. São 5 minutos de lá para cá. Não quer que eu vá junto? Fique apenas de prontidão para sairmos. Não esqueça, o estábulo fica na parte dos fundos. Ah, deixe estar, estaremos lá. Não temos muito tempo. Não deve demorar. Apreendemos esse homem dando uma mensagem em código. Chama-se Wingate e mora por aqui. Como conseguiu essa mensagem? Fale! Maxwell! Quero saber algo. Recupere-lhe a memória. Nós não ressuscitamos mortos. A mensagem está aqui. É muito bem feita para ser uma invenção.
O fundo disso, sem dúvida, é a chave do código. Se ele não morresse... Tudo foi tão repentino, senhor. Não houve tempo para impedir que atirassem. Percebe o que isso significa? Que cada um nessa cidade tem um chefe que decifra o código. Ora, se acharmos a chave, nada se interporá entre nós e a vitória total. Os índios já deveriam ter voltado de Kimberley. Onde eles estão? Eles não devem demorar. Eu não posso esperar. Venham comigo. Você também. Acha que vai conseguir em tempo? Continue vigiando a porta. Abra. Senhor Cobb, eu quero que saiba que... Afaste-se da janela. Disse, afaste-se da janela. O que está acontecendo? Se está pensando em fugir, senhor Cobb, saiba que temos soldados lá embaixo. Ainda bem que estão ajuizados. Pode atirar só uma vez, mas somos três. Quatro. E só um que vale a pena. Tire as armas dele, senhor Cobb. Vamos agora. Não vai conseguir ir muito longe. Escaparem, haverá mais do que uma corte marcial. Agora espalhem-se e procurem-nos. E encontrem-nos. Bem, meus índios voltaram de Kimberley. Cumpriram suas ordens. Ah, acertaram uma vez. Tragam-nos. Temos que chegar até o outro lado. Um amigo meu está nos esperando lá no estábulo. Temos que dar um jeito de chegar lá. Eu falei o possível. Ótimo. Senhor Cobb! Não enumeramos ainda todas as suas torturas. Há uma pessoa que não mencionamos. Ainda lhe restou um filho. Raymond Cobb. Atualmente morando com uma tia em Kimberley. Atualmente meu prisioneiro, senhor Cobb. Não. Ou dá-me o código, ou então seu filho morrerá. E da maneira que eu descrevi. Eu sei que me ouve, senhor Cobb. Lembra-se da conversa sobre o método Ottawa? Está mentindo. Eu preciso ver.
Bem, ainda que seja verdade, Sr. Cobb, ele não é homem que cumpra promessas. Mas do que está falando? É valioso demais para o Exército Continental. Nunca o deixará ir. Não percebe isso? Mas ele está com meu filho. Não temos certeza. Pai, não apareça! Ouviu-me? Não apareça! Escute, por favor. Procure fugir já daqui, por favor. Eu não quero envolvê-lo nisso. Ah, não posso fazê-lo. Está maluco? É, sim, eu sei o que sente. E eu prometo que farei tudo para libertar o seu filho. Meu filho? Tem filho? Sim. Esposa viva? Sim. Eu perdi minha esposa durante um bombardeio do Exército Continental, Sr. Boone. E meu filho mais velho, durante a guerra, lutando pelo mesmo exército. 5 anos. Eu dei 5 anos que poderia ter aproveitado em Maryland, como um ótimo lar para minha esposa e colégio para os meus filhos. E eu ainda teria os meus 2 filhos vivos, conhecendo o mundo, mas eu matei todos. Não, não, não matou. Mas a menos que venha comigo, matará o seu filho, Sr. Cobb. E se eu matar, seu filho não servirá a Burton. Ele o matará, acredite-me. Agora vamos, venha. Ou aperta o gatilho. Sr. Cobb, o senhor já me deu muitas encrencas. Vamos agora parar com essa tolice. Apenas a pouca distância. Por favor, fique fora disso. Eu não quero sua morte em minha consciência. Aqui! Eu estou aqui! Não atirem! Não atirem! Eu estou só, o outro homem fugiu. Faça-o readquirir a consciência totalmente antes de matá-lo. Parabéns. Seu filho está ileso. Desamarre-no e deixe-no ir. Na hora certa. Interceptamos hoje esta mensagem. Foi tirada de um tal Wingate. Wingate? O tanoeiro? O finado tanoeiro, infelizmente. Bem, professor Cobb. Mostrará a elaboração de seu código e decifrará essa mensagem. Aí, então, o senhor e seu filho estarão livres. Não. Acho que não haverá necessidade de persuasões ulteriores. Pai, eu... E sobre esse homem? Obviamente é um espião. Não é espião, coronel. Apenas procurava ajudar-me. Se quer a chave do código, deve libertá-lo. Pois muito bem. Clemens. Esse homem agora. Vou pensar sobre o rapaz. Entre a gente do meu povo, um homem que não cumpre a palavra não tem honra. Deu a palavra que libertaria esse homem. Sim, dei, mas acontece que isso são coisas da guerra. Ou faz como eu lhe disse, ou eu o queimarei vivo. Foi combinado no tratado de guerra. Ah!
ordenaram-me que o fizesse. Teme mais o Coronel Branco do que respeita os antepassados? Por que diz isso? Os Ottawa se orgulham de sua perícia em morte lenta. É verdade. E não é um Ottawa? Não pratica os rituais de sua tribo? A menos que esse índio não seja um homem maduro, eu insisto no direito de morrer como um Ottawa. Como adquiriu esse direito? Lutamos e eu ganhei. Está pedindo sofrimento? Prefere? Insisto nisso. A faca seria rápida. Por que escolhe a morte lenta? Escolho morrer com honra. Pois bem. Um bravo guerreiro caiu em nossas mãos. Que seja tratado com honra. A maneira dele morrer será lembrada por todos. Senhor Bruno, por quê? Já assisti a uma ou duas dessas e eu encaro de outra forma. Conseguir se manter nesses machados, a cerimônia vai prosseguir. No momento em que ele cair, ele morre. Que seja começada a cerimônia. O guerreiro vai aceitar o cerimonial do vinho. Sinto-me honrado. Com o ritual das seitas. Foi pedido seu perdão. Estou pronto. De honra pode falar e beber e conversar com a gente. Agora que estou orgulhoso de ser prisioneiro dos Ottawas.
poderosos como o povo. Bravos na batalha. Um guerreiro sem comida é como fogo sem lenha. Meu povo tem um ditado. O padeiro é a chave para todas as coisas. Entre nosso povo, os padeiros são mulheres ou os velhos. Não temos esse ditado. Pão é nosso padrão de vida. Nós dependemos do padeiro. Sem sua ajuda, de certo teríamos morte lenta. Conte pra gente sobre o homem vermelho que viu duelar. Havia Cherokees e Shawnees. Há uma história divertida sobre isso. Pelo menos acho-a divertida. Parece que no inverno os rios congelaram mais do que de hábito. É um sistema relativamente simples. O alfabeto inglês consta de 26 letras. A criptografia, a arte da computação, é meramente a substituição de um símbolo pelo outro. No caso do Código Continental, é letra por letra. E podemos usar números também para tornar ainda mais difícil. Com apenas 26 possibilidades, há no máximo 676 permutas. Eu não quero apressá-lo, Sr. Cobb, mas pode prosseguir. A chave desse código é sempre uma frase em inglês consistindo em letras e sinais de pontuação, totalizando 26. A mensagem é cifrada em uma dessas 10 chaves. As indicações para decifrar são escritas no topo da mensagem. Quando souber as frases, terá a chave. Simplesmente. Ótimo, fascinante. Não deve ter dificuldade em decifrar isto. Acho que não muita. Prossiga, prossiga. Quando finalmente combinaram que o índio poderia dominar o bovino, prepararam o fogo. Foi o inverno mais gelado que eu passei. Convidado de honra comeu e bebeu pela primeira vez. Deve submeter-se novamente à tortura. Document number 3, line 3, phrase 3. Qual é o documento 3? A Declaração da Independência. Tem uma cópia? Eu não tenho. Mas, sinceramente, eu espero pelo seu bem que tenha. Que todos os homens sejam criados igualmente. Falando sobre inverno, eu gostaria de prosseguir. Equivale a Q, U, E, E. Um momento. Por que repetiu duas vezes E? Não havia necessidade de repeti-la. A letra Q nesse código vale também por A, D, E, R. Nós a colocamos aqui junto ao Q. O resto é simples processo de eliminação. Processo que poderia levar horas.
Queira decifrar essa mensagem, por favor. Eu não farei mais nada até ver meu filho aqui ileso. Senhor Cobb, será que está ciente do ridículo de seu pedido a esse ponto? Também estou ciente que o tempo urge, coronel. Eu devia estar disposto a pagar por ele. Não peço muito, mas faço questão de ter o que peço. Pois bem, Clements. Acompanhe-me. Já devem conhecer a lenda sobre a história da vinda do primeiro inverno. Acompanhe-o à sala de aula do pai. Em nome dos céus, o que há por aqui? Ordenei-lhe que matasse esse homem. Ele escolheu morrer com honra. Ele escolheu. É claro, esqueci-me. Esqueci completamente. Até porque eu contratei. E o que é isso? Prática! O senhor se intrometeu num ritual sagrado. Ordeno-lhe que saia. Ordena-me? Oh, não, meu amigo selvagem. Isso não está incluído no tratado de guerra. Eu tenho sido muito tolerante e liberal com você. Considere-se meu prisioneiro. Nós não vamos obedecer. Vocês todos acompanhem. Devem saber as consequências. Tratado ou não tratado, eu não serei desobedecido. Maxuana, and he will lead you to your deaths. Now, I order you to kill this man now. And place this one under restraint. Now. Maxuana, you might as well do as he says. Amar-te com honra não tem sentido a menos que o oponente seja meritório. E esse tempo todo pensei que falasse por você. Cale-se! Já ganhou tempo demais. Eu falo por mim. Você é um animal e como tal morrerá. Assim é melhor. Agora faça o que eu ordenei. Prosseguir. A lenda do primeiro homem que pisou a terra, acho que o chamam Vatchuntaga. Nós agora o chamamos Padeiro. Uma noite, ouvi uma voz que dizia: agora é a hora de atender a causa dos que procuram a liberdade. Vá ao lugar onde estão os filhos deles e ensine sabedoria. E resgate o portador da sabedoria agora que ele está ciente da segurança do seu filho. Mas muita cautela, pois aqueles que esmagariam a liberdade estão vigilantes. Agora chegou a hora, padeiro. Agora! Eu não entendo. Bem, dê-me um momento para me orientar. Dia de fevereiro. A data, homem. Centenas e centenas de soldados continentais morrerão por isso.
tolice. Servirá apenas para abreviar. Servirá para alguns. Não seja tolo! Pare! Burton, ele sabe a chave do código. Burton morreu. Saímos daqui. Animais tinham ciúmes do seu poder sobre o fogo e procuraram destruí-lo, mas seu pai tinha um plano. E qual era o plano? Sabe, eu esqueci. Não. Deixe o bravo guerreiro escapar. Mereceu isso. Deixemos os desonrados homens à própria desonra. Clark has retaken St. Vincent. Well, since Wingate the Barrelmaker was dead, I guess the attack was carried off without benefit of my code. Nada disso. Outra mensagem foi enviada. Wingate foi substituído. O senhor não. Com licença. Dan, precisamos conversar. Ah, Jim. Eu não consigo dormir há 72 horas. Dan, diga-me a verdade. Eu não tinha razão. Será que você, nesta longa e proveitosa vida, matou alguma vez um homem a sangue frio? Ainda que o próprio George Washington pedisse isso como favor? De antemão, sei de um homem que mataria sangue frio. Que falasse seguidamente quando eu procuro dormir.